Fala galera, eu tô aqui hoje de novo, o Cris, tô com meu irmão. Olá! E eu vou ensinar hoje vocês a fazerem uma churrasqueira automática, na verdade uma lareira, eu sempre confundo o nome. Bem, os itens são esses daqui, ó. 2 isqueiros, um balde d'água, ejetores, repetidores, redstone e os tijolos. Fica muito legal para fazer uma lareira. Assim vai. Bem, fazer o início. Peraí que eu também vou precisar do ejetor. Pro início, eles vão ter que pôr 2 ejetores atrás e um do lado, certo? Na frente, vocês vão pôr o tijolo, do outro também. E tem que tampar o chão, porque ninguém quer que o fogo espalhe assim pela casa, se for de madeira, sabe? Pronto, sem perigo de escapar, certo? Aqui a gente pode pôr esse e vamos subir mais 2. Aqui vocês podem tampar por cima sem problema nenhum. Lembra que o segundo vocês ainda não podem tampar, só no terceiro. O terceiro vocês podem fechar aqui. E pra fazer um detalhe super legal, vocês podem pôr essas escadas viradas. Aí só vocês pegar aqui onde está a marca e subir. Só para aparecer uma lareira. Certo? Aqui vocês vão pôr a grade. Você já tem essa lareira. Agora vamos fazer a parte automática. Eu vou fazer tipo uma parede aqui só de fingimento, como se fosse a parede da sua casa. Certo? Do outro lado também. Bem, os tijolos vocês não vão mais precisar, da barra. Ai, não quer sair. Bem, agora vocês vão precisar dos 2 isqueiros, do balde d'água, botão e retorno, repetidor e a redstone. Você vai pegar o repetidor, vai pôr um atrás de cada um. E aqui a mesma coisa. Pra não ficar aquela coisa escrota, a gente põe um aqui. Agora a gente pode puxar a redstone. O botão você tem que saber onde que é. Aqui. E se vocês não souberem, vai dar totalmente errado. A gente vai puxar aqui. Vocês podem pôr isso daqui onde vocês quiserem, mas eu vou pôr no segundo. E botão. Faz teste, só ele fazer o barulho. Não é verdade? Uhum. Bem, agora nesse daqui do canto vocês vão pôr água. Ah, eita. Pera aí que meu jogo aqui bugou. Ai, nunca conecte um no outro, porque senão vai dar totalmente errado. Agora vocês vão pôr um isqueiro em cada um. E tá pronto. Você deve falar, ah, tá pronto, quero ver. Ó, esse botão aqui do lado direito, vocês vão apertar ele, vai ligar. Esse daqui vocês vão ter que apertar 2 vezes. Um pra água apagar, o outro pra recolher. Certo? Pra quem não saber fazer esses tijolos, eu também já vou ensinar. É fácil, vocês vão pegar uma fornalha. Aqui. Vocês vão precisar de argila. É um material para queimar. Vocês vão pôr argila lá dentro e vão pôr para esquentar o carvão. Pôr madeira mesmo. Só deixa eu pôr de manhã aqui que fica ruim para ver à noite. Guardar esses itens. Aí vocês vão precisar de 4. Quando vocês tiver 4, vocês podem pôr aqui normal, como se fosse fazer o bloco de argila. Certo? Bem, o vídeo foi esse, eu vou encerrar por aqui, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha o vídeo e tchau!